todos. Antes de mais, obrigado pelo convite para poder participar e para responder às questões colocadas. Espero que estejam todos bem, neste momento tão delicado que tem vindo a durar e que seria impensável há uns anos atrás imaginarmos que isto poderia vir a acontecer, mas a verdade é que aconteceu. E temos que nos aguentar e estar protegidos, acima de tudo, com muita saúde. Dito isto, vou responder, no fundo, às questões que me foram colocadas. A primeira era, tendo em conta a realidade que vivemos por consequência do surto de Covid, se concordo, ou qual seria a minha opinião sobre as medidas impostas e o impacto que têm no enquadramento desportivo. Bem, assim, as medidas, por mais que custem, eu acredito que foram as medidas corretas, se calhar até um bocadinho brandas, isto é, o ser humano, por natureza, acaba sempre por se adaptar a tudo aquilo que o rodeia, mas após algum tempo acabamos sempre por também nos cansarmos, acabamos por ceder um pouco ao stress, e acredito que nesta fase todos nós já estamos muito cansados. E como o aligeirar, digamos assim, das medidas, acabamos sempre por facilitar um bocadinho mais. Já se tem visto até que nos últimos dias, agora já está a haver de novo um aumento. Portanto, eu acredito que as medidas, há momentos em que temos que ser um bocadinho, entre aspas, mais rígidos, mas agora é obviamente que isto no enquadramento desportivo tem um impacto muito grande, porque não podemos praticar desporto da forma que estamos habituados e da forma que fomos habituados. E para todas as crianças, para todos os jovens, tem sido muito complicado, não só na parte desportiva. Eu penso que, obviamente, a parte física fica muito, muito debilitada, mas inclusive a parte cognitiva tem tido aqui, tem sido um entrave, tem sido aqui um bloqueio. O desenvolvimento não tem acontecido e penso que isso realmente é muito preocupante, mas a verdade é que a saúde mental, no fundo, se não tivéssemos, digamos, esta parte física protegida, ainda mais difícil seria. Isto é, se não fôssemos saudáveis, nossa fisiologia, tudo aquilo que o nosso organismo pede, estando doentes, estando com Covid, estando no hospital. Vendo todo esse stress, acredito que ainda seria mais difícil. Agora, obviamente, estas medidas têm um impacto muito grande depois em tudo aquilo que seja o bem-estar, das pessoas. Relativamente à segunda questão, de que forma é que se pode motivar jovens para a prática desportiva e a aquisição dos hábitos saudáveis, se estará a saúde comprometida do ponto de vista físico, emocional e social, foi um bocadinho aquilo que eu já respondi acima. Eu acredito plenamente que estará comprometida. Em certas faixas etárias, se calhar as mais jovens, acredito que ainda terão maiores problemas a médio prazo no desenvolvimento. Porque temos assistido já a alguns estudos que realmente vêm comprovar que as crianças têm tido déficits muito grandes, e que não está a ser fácil para nenhuma criança lidar com isto. Depois as famílias, por consequência, acabam por também sofrer muito, porque também não sabem lidar e nunca foram preparadas para lidar com situações como estas. Agora, claro que isto depois engloba tudo, abrange todos os aspectos. Sejam eles físicos, emocionais, sociais, de que forma é que podemos, no fundo, incentivar e promover aqui a aquisição de hábitos saudáveis e inclusive a prática desportiva. Acredito que se prenda muito pela organização do dia, termos horas para brincar, termos horas para praticar e para fazer exercício físico. No fundo, também temos uma alimentação regular e com refeições já definidas e também com os horários corretos, de forma a que consigamos também estabelecer aqui um padrão e termos uma alimentação variada e saudável. Portanto, acredito que por trás disto tudo passa um bocadinho pela disciplina e pela organização, porque todos nós já experienciamos que depois de fazermos desporto acabamos sempre por sentir um bem-estar. Para aliviar um pouco todo o stress, vemos sempre as coisas de outra maneira. A verdade é que depois de entrarmos naquele ciclo em que não fazemos nada, também vamos por aí abaixo e torna-se muito mais complicado. Portanto,
Portanto, acredito que quanto mais cedo impusermos este tipo de regras, digamos, à nossa própria gestão do dia-a-dia, inclusive também dos nossos filhos, acredito que tudo se torne mais fácil e as próprias crianças acabam também por desgastar um bocadinho e por desligar um pouco desta obrigação, digamos, que temos de estar em casa. Percebo que não seja fácil para quem não tenha, por exemplo, espaços livres, mas mesmo dentro de casa, chegou o momento de darmos aso à nossa imaginação. Mas obviamente tenho sempre consciência que não é de todo fácil, mas agora vem um bom tempo, acabamos sempre por poder sair um bocadinho de casa e com boa organização, como eu disse, com disciplina conseguimos. Conseguimos fazer isso. Em relação à terceira pergunta, acha que os valores e competências importantes para o desenvolvimento se estão a perder nesta quadra de privação e de imposição de novos hábitos de vida? Claramente, óbvio, era impensável, nós não estávamos preparados para isto. O facto de depois também acabarmos nós por nos desmotivarmos, por perdermos um pouco a paciência. Muitas das competências que temos não são trabalhadas, não são usadas, são, entre aspas, esquecidas e acabamos por ser muito mais intolerantes. Valores que também tínhamos e que se calhar seriam uma base da nossa personalidade acabam, em certa medida, por ser um bocadinho camuflados, por serem alterados, porque nós somos seres sociáveis, todos nós temos necessidade de conviver, seja com um grupo maior ou um grupo mais reduzido de amigos ou de familiares, ou inclusive só de colegas no trabalho, mas cada um à sua medida temos essa necessidade, não somos feitos para viver sozinhos, somos feitos para conviver, somos feitos para criar cultura, para festejar, para celebrar, para termos todo o tipo de emoções, e assim torna-se muito mais complicado com esta privação toda. Portanto, acredito que isto realmente terá um impacto e tudo rodeia à volta do mesmo, desta privação, o impacto que tem em todos os aspectos, sejam eles cognitivos, emocionais, adaptativos, será muito, muito complicado gerir isto e acredito que a médio prazo ainda teremos uma melhor noção daquilo que realmente esta pandemia nos criou. E por consequência dos atletas a médio e longo prazo. Eu não quero acreditar que o futuro esteja comprometido, mas vai ser afetado, obviamente. Temos que nos preparar bem, perceber e tentar no imediato fazer o máximo de estudos possíveis para tentar perceber quais, ou tentar aqui inferir algumas conclusões, ainda que seja muito precoce, mas alguns indicadores que possam vir, que estes estudos também possam vir a mostrar e que nos possam ajudar na interpretação de muitos comportamentos que já vamos tendo. Temos vindo também a ver nas redes sociais a intolerância que as pessoas têm vindo a ter, na própria rua. Portanto, isto depois replica-se no desporto, porque nós no desporto não deixamos de ser umas pessoas independentes da sociedade, não, somos na mesma pessoa, mas que está incorporada ou está agrupada numa entidade desportiva, mas não deixamos de ser o cidadão que também tem outros divertimentos, outros entretenimentos para além do desporto. E como tal, os comportamentos que têm, por exemplo, nas escolas ou em casa também será replicado no desporto. Não será fácil, mas acredito que a nossa capacidade também como seres humanos de nos adaptarmos e de nos superarmos acabará por nos ajudar no futuro. A última pergunta, na sua opinião, como preparar os atletas da próxima geração para o alcance de resultados positivos que possam trazer brilho e prestígio ao nosso país? Eu acredito que nós estamos num bom caminho, temos visto não só também no futebol, mas noutras modalidades, como Portugal nos últimos tempos se tem vindo a impor, mesmo em competições que antigamente não tínhamos qualquer tipo de conquista. Isto tem muito a ver com a nossa forma e com a forma como nós portugueses somos, de sermos uns batalhadores, de sermos resistentes, e acredito que agora com as infraestruturas que se têm vindo a criar,
estamos a tornar-nos ainda mais visíveis, estamos a tornar mais confiantes, que era aquilo que eu acreditava por vezes que nos faltava, ou seja, éramos pessoas muito, muito. Dedicávamos muito, éramos muito profissionais, tínhamos uma capacidade de sacrifício muito grande, mas depois, nos momentos-chave, não acreditávamos que éramos capazes. E eu acredito que estes últimos anos têm-nos mostrado isso, não só no futebol, noutras modalidades também temos vindo a crescer. Portanto, eu acho que tenha havido boa formação, não só no futebol, acredito que em outras modalidades também. E no fundo é dar continuidade, sabendo de antemão que esta pandemia terá efeitos negativos, obviamente, que há uma série de fatores que temos que ter cuidado, porque parece-me um pouco que as gerações mais novas, por vezes, têm alguma dificuldade em perceber realmente o que é que, por exemplo, o mercado de trabalho ou a própria alta performance exige, mas também nos compete a nós saber gerir essas expectativas e, no fundo, mostrar que. Para um ganhar, outro tem que perder, que faz parte. Mas eu acredito que estamos num bom caminho, e que Portugal, nesse aspecto, temos conseguido, mais uma vez, impormos no meio dos grandes, e já somos um dos grandes, porque os últimos anos têm mostrado claramente isso. Muito obrigado, e mais uma vez espero que todos fiquem bem. E alguma dúvida?